Quem mora sozinho tem um desafio extra quando o assunto é bruxismo. E vocês sabem por quê? Porque não tem ninguém ali do lado para avisar se você está fazendo barulho, rangendo ou apertando os dentes à noite. O bruxismo, nesses casos, se torna um inimigo completamente invisível e silencioso. Sem o alerta de outra pessoa, você precisa aprender a ler os sinais que seu corpo deixa assim que você acorda. Eu sempre digo para os meus pacientes que o corpo sempre deixa rastros. E o problema é que na correria a gente acaba ignorando o óbvio. Então, a dica é prestar atenção nesses 3 sinais. Primeiro, aquela dor de cabeça, logo cedo, não é normal. Parece que o travesseiro não foi bom, você está com torcicolo, aquela dorzinha chata, músculo tenso. Segundo, as dores na nuca ou nos músculos do pescoço, parecendo que o músculo está cansado, também é um indicativo de bruxismo. E o terceiro, que eu considero ainda mais sério, é sentir os músculos do rosto cansado, como se você tivesse passado a noite inteira mastigando um chiclete sem parar. Como eu prezo muito pela durabilidade e longevidade dos dentes, eu posso afirmar que dente nenhum aguenta essa carga sozinho por muito tempo. Se você mora sozinho e se identificou com esse cansaço ao acordar, essa é a hora de olharmos para isso com mais atenção. Conta aqui embaixo se você já sentiu ou sente algum desses sinais.